Opa! Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vinda à correção da prova da UFRJ 2023, aquele cargo de nível médio. E olha só, já vou antecipando, tem questão para ser anulado, não é uma só não, hein? Mas tu só vai descobrir se ficar comigo até o final. <laughs> eu sou o Renato e seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo. Vou fazer aqui a questão 41, Marcão já vai... Eu vou fazer as ímpares, Marcão vai fazer as pares, então vamos começar aqui sem mais delongas. Olha só, mas eu não posso... Começar a resolver essa questão sem te mostrar a primeira técnica do nosso método, que é ela que te ensina a interpretar o problema. E é exatamente isso que o método tradicional não faz com você. Nós chamamos carinhosamente de método dos 50. E o método dos 50 consiste em sublinhar para interpretar. Então vamos lá. Considere a sentença declarativa. Se o assistente à administração é qualificado, então. É eficiente. Assinale a alternativa que apresenta uma sentença logicamente equivalente a dado. Medo 50, sublinhar para interpretar. Eu subliei, agora eu vou interpretar. Vamos lá? Interpretando, eu volto. Ó. Sublinhei, Sem, então equivalente. Opa! É um problema de equivalência. Pronto, interpretei. Então, o teu problema tá aí equivalência. Depois que. Beleza, Renata, interpretei. Sublinha, volta lá, vai estar tá escrito. Como é que eu faço para resolver? Aí entra a técnica R. É a segunda técnica do nosso método, que é estudar, revisar e exercitar. que você aprende a estudar da maneira correta e resolver as questões mais rápido. Nós sempre falamos e ensinamos para os nossos alunos que equivalência no que são duas as que mais caem em prova. Equivalência 1 um e 2. E você sempre vai começar usando a equivalência 1, que é o C, então. Você não troca nada no C, então. Você só faz isso, nega tudo e inverte. Então, vamos lá. Vamos negar tudo e inverter essa equivalência. Ó. Equivalência 1. Você vai negar e inverter. Ó. Se o assistente... ...em ADM... Quem está atrás ó é eficiente, vai vir para frente negando. Não é eficiente. Então, agora aqui, ó, é qualificado, vai ficar não é qualificado. Você tem que trocar e negar, beleza? Não basta negar tudo, não é qualificado. Equivalência 1 é isso, nega tudo e inverter. Vamos ver se tem, ó. Se assistente à administração não é qualificado, não é eficiente, não. Tem que ser não é eficiente não é qualificado letra C se o assistente de administração é eficiente tá errado e não tem mais então não é equivalência 1 Então agora eu vou usar a equivalência 2 a equivalência 2 galera é o Neymar você troca o C, então, pelo ou e bota o Neymar para jogar Como assim ó você vai vir aqui nessa frase e vai botar o ou lá na original E aí você bota o Neymar para jogar a da frente você nega e a de trás você mantém Qual é a frase da frente é a o assistente em administração é qualificado. Nega isso. Vai ficar o assistente em administração não é qualificado. Qualificado. Ou, agora mantém, ó. É eficiente. Mantém. Vai ficar é eficiente. Pronto, aqui tem que estar tá a resposta. Vamos ver onde está essa resposta. Letra A, ó. O assistente à administração não é qualificado ou é eficiente. Gabarito, letra A. Marco V da vitória. Vamos para cima dele sem deixar o inimigo agir, que o Marcão tá chegando aí. Chega mais, Marcão! Renatão arrebentou aí na correção da primeira questão. Passamos para a questão 42, né? Aí você tem que ver, né? Qual é o tipo de prova, né? Geralmente tem isso, né? tipo da prova e de repente a questão 42 é outra, dessa prova que eu tô fazendo, a questão 42 é essa daí. Beleza? Então vamos lá. Você já sabe como começa a parada, né? Primeiro interpreta, depois resolve. Método MPP, primeiro interpreta, depois resolve. Então vamos lá. Sublinhar para interpretar, ó. Método 250 neles, ó. Observe a representação gráfica a seguir. A partir das informações fornecidas pelo diagrama, a única conclusão que pode ser classificada como correta é, então, analisando aqui ó apareceu a palavra chave, ó, diagrama ó, é uma questão né? sobre diagramas? Lógicos. Né? Vários alunos perguntam isso. Pô, Marcão, como é que eu vou identificar? Como é que eu vou interpretar? Método dos 50. Sublinhar para interpretar. Então já apareceu ali a palavra-chave. Né? Qual é o assunto? Diagramas lógicos. E para resolver uma questão de diagramas lógicos, cara, não tem jeito. Tem que analisar os conjuntos. Então, é uma análise. Você vai analisar os conjuntos. E a resposta correta será aquela que a gente pode garantir, né? que vai acontecer com certeza. A garantia, por não isso, né, eu posso garantir. Isso vai acontecer de fato. Então, vamos analisar aqui a letra A. Os geógrafos que são historiadores são filósofos? Eu posso garantir isso? Que todos os geólogos, né? ele está generalizando, todos os geólogos que são historiadores... São filósofos? Não. Aqui, ó. Essa galera aqui, ó. É geógrafo, é historiador, só que não é filósofo. Então a letra A está fora. Então é uma análise né, em cima dos conjuntos. Agora a letra B. Os filósofos que são geógrafos são historiadores? Não, ele generalizou. Eu posso garantir isso? Que todos os filósofos que são geógrafos são historiadores. É, vamos analisar ó, todos os filósofos que são geógrafos são historiadores não não necessariamente aqui ó essa galera aqui ó. ó essa galera aqui ó é filósofo é geógrafo só que não é historiador então não posso generalizar então a letra B está fora então é uma análise né muito tranquilo letra C os historiadores que são filósofos são geógrafos? Agora sim. Ele amarrou a questão. Ó, os historiadores que são filósofos são geógrafos? Com certeza. É essa galera aqui, ó, que eu pintei de verde. Então, com certeza, né, essa galera aqui que eu pintei também é geógrafo. Olha lá o desenho. Olha lá o desenho. Não está dentro do conjunto dos geógrafos? Então eu posso garantir para você que essa galera também é geógrafo. Então, gabarito, sem trocar ideia, letra C. Tá? Essa daí, para mim, foi uma das questões mais tranquilas da prova. Legal? Renatão está voltando aí para detonar a próxima questão. Opa, Marcão quebrou tudo aí com vocês, agora vamos lá fazer a questão 43 comigo. Vamos lá, mas eu vou falando, essa questão está problemática, tá? Então vamos lá comigo. <laughs> ó, a gente começa fazendo o quê? O método dos 50, sublinhar para interpretar. Vem comigo, ó. Para participar de um torneio de futebol promovido pelo Sindicato dos Trabalhadores de Educação da Universidade Federal do Rio de Janeiro... Os servidores técnicos administrativos de unidade acadêmica da UFRJ se organizaram para constituir um time e nomearam um técnico. Este convocou 22 jogadores para compor o elenco, os quais se apresentaram com as seguintes características: dois goleiros só podem atuar no gol, então esses dois goleiros só podem atuar no gol. Sete jogadores podem jogar na defesa, dez que podem jogar no meio-campo. E oito que podem jogar no ataque. Além disso, tem-se que quatro jogadores disseram poder jogar como defensores e meio-campistas. Cinco podem jogar como meio-campistas e atacantes. E que apenas um jogador, apenas um jogador, pode jogar como defensor e atacante. Assim, a quantidade de jogadores versáteis que podem jogar como atacante, defensores e meio campistas é vamos lá galera vem comigo probleminha de conjuntos porque é um probleminha de conjuntos galera porque tem um monte de interseção aí a técnica R me diz o que quando são três conjuntos lá no nosso curso a gente ensina aqui com três conjuntos você pode fazer o que o diagrama que é onde tu faz tudo tá bom Aí você tem uma maneira de, inchar, de achar a interseção do dois, dos dois e a interseção dos três que a gente ensina. Que tudo vem de uma fórmula que existe do número da união de elementos. Tá bom? Essa questão, ele quer a interseção dos três. Então a gente vai usar na interseção dos três. Beleza? A gente só abreviou para você chegar mais rápido ao resultado. Então vamos lá. Qual o total? Vamos separar aqui comigo. Qual o total de jogadores? Total de jogadores são 22. Aí ele diz que 2 só no gol, né? só gol. são dois. sete na defesa. na defesa são sete. dez no meio campo, tá? oito no ataque. além disso, tem que se que quatro jogadores puderam jogar como defensores e meio campistas. são quatro, cinco meio campistas e atacantes e apenas um jogador pode jogar como defensor e atacante. Repara, apenas um jogador pode jogar como defensor e atacante. Não é apenas jogador defensor e atacante, tá? Atacante são um, beleza? Aí ele pede a quantidade de é, atacante, defensor e meio campista. Show de bola, atacante, defensor e meio campista. Então vem comigo aqui, galera. Olha só, fazer aqui a divisória. O problema aqui é que a interseção dos três, todo o problema que quer encontrar a interseção dos três a gente vai fazer assim ó o problema é de conjunto que a gente encontrar a interseção dos três a gente vai fazer o total menos soma tudo já vai vir um resultado tá menos soma e dois a gente chama de carinhosamente de soma e dois show vou fazer aqui aí já vem direto a resposta tá então vamos lá galera primeira coisa quem é soma tudo eu vou fazer com letras ó soma tudo. Quem é soma tudo, galera? Soma tudo e é você somar todo mundo que não é I2. 2, 7, 10, 8. O que é em 2 Interseção dos dois, tá? Então, soma tudo vai ser 2 mais 7 mais 10 mais 8, que dá 27. Show de bola? Agora, é soma I2. O que, que é soma e 2 galera? Soma e 2 é 4 mais 5 mais 1, Tá? Que dá 10. Show de bola? Agora eu vou achar a interseção dos três. Vamos lá? Interseção dos três vai ser o total, que são 22. Menos a soma de tudo. Tá? A soma de tudo é todo mundo que não é 2 27 menos a soma dos dois, que é 10. Então a interseção de 3 vai ser 22 menos 17. Que dá quanto? 5. Acabou. Ué, por que essa questão tem problema, Renato. 5 gabarito, letra B, beleza? Letra B, marca. Se for o gabarito da banca, essa questão está errada. Por quê? Se você não fizer desse jeito, provavelmente você vai fazer daquele jeito que Bota que aqui é x, aí tu vai fazendo, vai fazendo. Você chega ao resultado. Que eu fiz, se eu não errei, conta. Você chega ao valor que x é menos 1. E olha só, sempre tem que dar o mesmo resultado, fazendo desse jeito ou daquele. Quando a questão é desse jeitinho aqui. Tá? Esse é apenas um jogador que não vai influenciar nada, porque apenas um jogador pode jogar como defensor e atacante. Não é apenas como defensor e atacante, é apenas um jogador, só um. Beleza? É a questão, tá, essa questão tem que ser anulada porque está faltando número. Até então, eles botaram os números aqui errados. Eu vou te provar isso agora. Olha para cá. fazer aqui os diagramas ó diagrama. Tem até um modelo de recurso que a gente colocou para essa questão aqui embaixo. Lembrando, o modelo é uma sugestão, porque o recurso é pessoal. Só para vocês terem uma ideia e vocês vão incrementando ali, vão botando mais coisas, tá legal? Vamos lá. Como a interseção são cinco cabeças, beleza? A interseção são cinco. Opa, calma aí, eita. A interseção aqui são cinco, né? Eita, deixa eu botar que aqui, aqui é defensor tá defensor aqui é defensor meio campista e ataque tá aí tem aqui são cinco aí olha o que ele diz aqui ó olha onde pega aqui ó você começa de, de da, do meio do um meio para fora ó quatro pode jogar como defensores e meio campistas então quatro defensores e meio campistas então para você chegar nesse cara aqui que é só defensor e meio campista você vai pegar o 4 menos 5. E 4 menos 5, família, é menos 1. Um. Não tem como você ter menos uma pessoa. Não existe. Tá, você tá trabalhando com pessoas, correto? Dois goleiros, você está colocando jogador. Não tem menos um jogador. Então tem que ser anulada essa questão, porque os números não batem, por mais que tenha gabarito. Tá bom? E se você for desenvolvendo, você vai ver que tem coisas negativas. Renato, e se aqui desse zero? Zero não tem problema, porque pode ter pode acontecer de todo mundo que faz defensor e meio campista também jogar no ataque. Isso daí não tem problema. Mas o menos um aqui dá um problemão. Então essa questão é passível de anulação porque ela está errada. Aí, ah, o que, que eu faço, Renato? Eu acertei a questão. Se você acertou a questão, cara, você vai fazer igual os azul falou para Simba lá na pra, Quando ele, o Simba falou besteira para as hienas. Em boca fechada não entra mosca, né? <laughs> Lembra? É meu filme predileto de criança. É meu filme predileto de criança. O Rei Leão, tá? Então você é mais assim. Eu tô rindo porque assim. Eu tô rindo porque eu adoro esse filme. Eu, meus filhos também amam que eu botei para eles verem e tudo mais, enfim. Agora só um breve comentário. Você, se você acertou beleza, mas a questão tá errada, tá? Matematicamente falando, não dá para ter menos um ali. Se você fizesse eu não errei conta, eu fiz fazendo com x e tal, deu menos um. Isso é muito ruim porque tu olha nas questões menos um não vai dar. Tá legal? Então façam isso. Tem um modelo aqui. O Marcão tá voltando aí para 44 e fica porque tem mais, tá? Tem mais questões. Tem... Agora é da parte do Marcão, você vai ver. Beleza? Volto daqui a pouco. Um Beijo. Passamos para a próxima questão. Vamos lá. E você já sabe como funciona, né? Sublinhar para interpretar. Ó. Método 250 neles, ó. Vamos lá. Camila é assistente, administ... é assistente em administração lotada numa secretaria acadêmica. Tem como suas atribuições o comportamento das inscrições em disciplinas de determinado curso de graduação. Numa consulta ao sistema, no início do primeiro semestre, ela identificou que houve um total de 1.362 pedidos de inscrição em disciplinas. E que a razão a palavra mágica aí que a razão entre o número de inscrições normais e o número de inscrições irregulares estão na razão de 195 para 32 dentre as possibilidades irregulares em inscrição que podem ser Paraná, Paraná, Paraná né? Ultrapassa um terço fora do curso. Então, aqui é o blá, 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 né? Com isso, né? Com base, com isso. Com base nesses resultados. É correto afirmar que o número de inscrições normais foi de... Então, família. E já identificamos a palavra-chave aqui, ó. Razão. Então, é um probleminha que deu a razão. Método MPP, ó. Já interpretei, é um probleminha que deu a razão. E para resolver esse tipo de questão, técnica R, ó, segunda técnica do método MPP. Tudo isso nós ensinamos no nosso curso. Né? Interpreta, resolve. O que, que significa o R? Estudar, revisar e exercitar. Então, de tanto os nossos alunos né, estudarem, né, revisarem e exercitarem a matéria. O cara já memoriza né, o comando. Pô, qual é o bizu? Qual é a malandragem para resolver uma questão que deu a razão? Aí o aluno tem que lembrar do mantra MPP. Questão que dá razão, coloca o K que vem a solução. Então, falou em razão, falou do K. Questão que dá razão, coloca o K que vem a solução. Vamos lá, como é que a gente vai resolver isso daí? A razão. Razão entre quem? Inscrições normais, tá aqui, ó. Irregulares. Então, vai ficar N sobre I é igual a 195 sobre 32. Aí, molezinho, questão que dá razão, coloco o K, que vem a solução. Então, vai ficar 195K e I vai ser igual a 32K. Então, se eu somar aqui, Se eu somar, deu xabu na caneta. Se eu somar esses carinhas aqui, isso aí tem que dar o total, que é 1.362. Então, quantinho de padaria: 195 mais 32 vai dar 227. 227 é igual a 1.362. K vai ser igual a 1.362 divididos por 227. K vai ser igual a 6. Então, se eu tenho K, eu tenho tudo. Aí olha a importância do método dos 50. Sublinhar para interpretar. Ele está querendo saber as inscrições normais ou as inscrições irregulares. Pô, Marcão, ele está querendo as normais. Então eu tenho que encontrar 195K. Então vai ser 195 vezes 6. 195 vezes 6. Isso daí vai dar 1170. 1170. Olhando ali as opções, gabarito letra D. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Renatão está chegando aí para resolver a próxima questão. Opa, que bom que você está aqui. Continua na nossa correção. Estamos chegando aí à metade dela, né? Foram 10 questões. Vamos lá comigo, vou sair da tela. Vem comigo, ó. Método 250, sublinhar para interpretar. Vamos lá, ó. Vem comigo. Dentre as atividades inerentes ao cargo de assistente à administração, encontramos a de preparação de relatórios. Nicole digitou um relatório acerca de um evento realizado pela unidade acadêmica, na qual é lotada, que ocupou 20 páginas, sendo que em cada página havia 27 linhas e em cada linha 60 caracteres, usando a fonte areal. Preocupando-se com a estética do relatório, considerou que esse precisava de alguns ajustes e formação, a saber, uma leve redução tanto na quantidade de linhas como na quantidade de caracteres. Assim, caso Nicole diminua a quantidade de linhas em cada página para 25, usando a fonte timers no Roman, consiga colocar 54 caracteres em cada linha, o relatório passará a ter cerca de... Ai, meu Deus, o problema é de quê? Que é o número de páginas. Ah, regra de três compostas. Isso aí. Vai na regra de três compostas vai ser feliz também. Também pode resolver por problema, mas enfim. Vamos na regra de três compostas, que eu acho que é mais Claro de você ver, né? Aí a técnica R diz o que? Ó, interpretei. Técnica R diz o que para gente? Regra de três composta é o método do pergunta e inverte. Tá? Pergunta e inverte. Método do pergunta e inverte. Beleza? Então vamos lá, ó. Comigo. Você vai separar aqui, ó, 20 páginas, Tá? Aí são 27 linhas, 60 caracteres. Opa, saiu 60 caracteres, beleza? Aí ó, se cair para 25 é, quantidade de linhas em cada página, 25 linhas, né? 54 caracteres. Aí vão ser X páginas, beleza? Armei. E aí, ó, o que é o método do pergunta inverte? Você pergunta o que a questão quer fazer e inverte a coluna do que ele quer fazer. Então vamos lá, vamos perguntar o que a questão quer fazer. Cara, é adentro das atividades inerentes ao cargo, encontramos de preparação de relatórios. A questão é quer é preparar relatório o tempo todo. Aí, 20 páginas. Quer fazer página? Quer? Porque para preparar o relatório, em cada pá... sendo que em cada página havia 27 linhas. Quer fazer linha? Quer? Em cada linha, 60 caracteres. Quer fazer caracteres? Quer ah, Renato, bugou. Pergunta o quê? O que ele quer fazer? Cara, ele quer preparar os relatórios. E aí inverte o quê? A coluna do que ele quer fazer. Ou seja, ele quer fazer todas essas colunas. Vou inverter tudo? Até pode. Mas nesse caso, como todas as colunas representam aquilo que ele quer fazer, é muito simples. É só você multiplicar os de cima e multiplicar os de baixo. Não precisa inverter ninguém. Multiplico os de cima, multiplico os de baixo e vai embora. Beleza? É o caso especial. que é aluno do curso sabe que eu ensino. Que quando ele fala que, que é a, a, o que ele quer fazer não está ali, o que, que eu faço? Eu não, rep, não vou inverter ninguém, eu multiplico em cima e embaixo do igual, é a mesma coisa. Então o que, que vai ficar, fazer aí? Você vai fazer x vezes 25, vezes 54 igual a 20 vezes 27 vezes 60. Aí x vai ser 20 vezes 27 vezes 60 sobre 25 vezes 54. Show de bola? Aí eu vou fazer essa conta aí, doida, essa conta maluca. Isso daí vai dar em cima, ó. É, dá para simplificar, mas eu não vou simplificar não, porque tem muito número, né? Eu vou fazer a conta direto. 20 vezes 27 vezes 60, tá? Só para a gente ganhar tempo. Isso daqui dá 32,400, tá? Dividido por 25 vezes 54, ó. 54, isso daí dá 1.350. Só ver se a conta está certa aqui. 20 vezes 27 vezes 60. Isso, 32 e 400. Corta o zero e ó, divide aí que vai dar 24, beleza? 24 páginas. A gente já te ensinou a técnica do olha olha, essas coisas todas. 24 páginas, marco V da vitória, letra C. Zero trauma. Tudo lindo aí, família? Outra maneira de resolver é você ver que a quantidade de páginas não mudou. Então, quando tu multiplicar página, linha K e caracteres de um lado, tem que ser igual do outro. Vai dar no mesmo, beleza? Show no milhão. Marcão tá voltando aí. E eu volto daqui a pouquinho para fazer mais uma. Tamo junto. Voltamos. É isso aí. Renatão arrebentou aí. Voltamos com mais uma questão da nossa provinha. E você já sabe, né? Método MPP, sublinhar para interpretar. Ó. Método 250 neles. Um produto teve seu preço inicial acrescido de 12%. Tempos depois, esse novo preço sofreu um desconto de 11%. Usando a notação PI para representar o preço inicial e PF o preço final. Nesse contexto, assinale a alternativa que apresenta uma relação correta. Então, questãozinha muito batida né, de porcentagem. Questãozinha de porcentagem sobre aumentos e descontos sucessivos. Técnica R. Qual é o bizu para resolver essa questão? Pô, galera que. né, galera do MPP já sabe. A né, galera que estudou com a gente já sabe. Pô, CVM. Né, CVM. O é, Que que significa o CVM, né? Faz uma tatuagem de renda. CVM. Pô, que para dessa é daí. Pô, é meu pai, minha mãe, meu irmão, né? CVM, né? Aí você vai lembrar. Pô, CVM. Faz a continha, volta uma casa e multiplica. Ó. Primeiro momento, teve um acréscimo de 12. Então mais 12%. Aqui. Segundo momento, teve um desconto de 11, então vai ser menos 11%. Então, aplicando o macete, né? A técnica CVM, você não precisa jogar valor, ó. Vamos lá, CVM, ó. Primeiro passo, faz a continha. Ó, vou fazer a continha. Mais 12 com menos 11. Vai dar mais um. Continha. Fez a continha, volta uma casa. Né? Você vai voltar uma casa decimal. Só quando você volta uma casa decimal, né? Você muda os valores, ó. O 11... Vira 1,1 e o 12 vira 1,2. Só que quando você volta uma casa, você multiplica esses novos valores. Então aqui eu vou multiplicar 1,1 vezes menos, perdão, 1,2 vezes menos 1,1. Isso daí vai dar menos 1,32. Mais um, menos 1, menos 1,32 eu vou dar o fatality aqui, vai dar menos 0,32. Então, um aumento de 12 seguido de um desconto de 11 equivale né, a um único desconto de 0,32. Então, vamos lá, eu vou descontar o valor total, né? 100%, então 100% menos. 0,32. Para saber qual é o valor final. né Qual é o valor final? Né? Eu vou saber aqui. 100 menos 0,32. Isso daí vai dar 99,68. É né? só você pensar em dinheiro. 100 reais menos 32 centavos. Né? 100 reais menos 32 centavos. Só você pensar em dinheiro. Isso aí vai dar 99,68%. Então vai ser 99,68% do valor inicial. Gabarito. Letra D. Marco o V da vitória. E vai ser feliz para cima deles. Legal? Renatão tá voltando aí para arrebentar a próxima com vocês. Opa, que bom te ter aqui. Vamos lá fazer este aí para a reta final. Método dos 50. Vou sair daqui, deixar sua tela, sublinhar para interpretar. Choro milhão? Vem comigo! Roberto, que é assistente de alunos, decidiu reservar R$ 800 reais de sua remuneração para realizar uma aplicação financeira durante o um período correspondente a um trimestre. Ofereceu-se a ele duas opções de investimento. Um Aplicar todo o capital a juros compostos, a taxa de 2% ao mês. Ou dois, aplicar o capital a juros simples, sendo um quarto dele a taxa de 4% ao mês e o restante a taxa de 2% ao mês. Com base nessas possibilidades, é correto afirmar que... Ah, meu Deus, o problema é o quê? Juros simples e compostos, né? Tem os dois, para você ficar legal. Juros simples e composto Beleza? Botou uma questão com os dois para você analisar. Técnica R diz o que para a gente? A técnica R, galera, Juros simples e composto. Técnica R diz o que? É, joga lá, vamos jogar como ele quer ir para frente? Arrasta, né? Arrasta e J igual a CIT sobre 100, beleza? Vamos pensar aqui na 1. Opa, deixa eu voltar aqui. Vamos pensar aqui na 1. Na 1, na 1 o capital dele é 800. Tá? A taxa é 2% ao mês. Só que a extensão, a questão está falando o tempo todo que renderia. A opção 2 renderia, a opção 1 um renderia. Quem rende é juros, então eu tenho que pensar nos juros desse cara, tá? Pensar na real nos juros desse cara. Galera, o que, que é a técnica do arrasto? Você vai botar aqui 800. O arrasto é você aumentar 3 vezes 2% do valor que está ali. Ó. Uma, duas... 3. Ou seja, aqui vai ser mais 2%, aqui vai ter mais 2% e aqui vai ter mais 2%, beleza? E aí, você vai fazer o quê? Você vai calcular mais 2%, 2 de 800. Como é que calcula 2% de 800? Multiplica e volta dois casos, ou, como tem dois zeros, corta os dois zeros e multiplica. Então, isso daqui dá 16, logo, o valor aqui virou 816, beleza? Agora eu vou fazer a mesma coisa, só que com 2% de 816. Como é que eu faço para achar 2% de 816? 2 vezes 816, faço essa conta, dá 1632 e volto dois casos. Então, aqui vai aumentar 16,32, beleza? Aí eu venho, ó, 816 mais 16,32 vai dar o novo valor. Isso daí dá.

E ó, outro bizu, para você não ficar perdendo tempo, família. Aqui tá os juros, não tá? 16, 16, 32, 1664. Não calcula o valor aqui do montante, porque tu só quer o rendimento, tá? Então, quanto rolou de juros aqui? Juros aqui vai ter rolado, galera. Eu vou somar, mas nem precisa também, tá? É 16 mais 16, 32, 48. 48 e 64 mais 32, 96. 48, 96 de juros. Tá, agora vamos ver o caso 2. Eu preciso dos juros. O rendimento é os juros, não vai atrás de montante, não tá? Senão vai ficar fazendo muita conta à toa. No 2, ele vai aplicar o capital a juros simples sendo um quarto dele a taxa de 4% ao mês. Então eu vou chamar que o capital 1 um é um quarto de 800, então ficou 800 dividido por 4 que dá quanto 200? Isso ele vai botar a taxa de 4% ao mês. Durante três meses. porque durante três meses? Porque o tempo, ele falou que é um trimestre, que são três meses, tá bom? Então, vamos achar esse juros 1 um aqui? Depois a gente acha os juros dois. vou achar logo. juros 1 um vai ser 200 vezes 4 vezes 3 sobre 100, beleza? Os dois zeros vão embora, então o juros 1 um vai ser 8,24. Juros 1 um é 24. Show de bola? Achei o juros 1. Um. Agora eu vou fazer a segunda aplicação, que é o capital 2. Não é mais trabalhosa. Essa questão não é tão complicada, mas é mais trabalhosa as contas. Né? O restante, ó, ele tinha 800, já botou 200. Então, aqui o capital 2 passa a ser 600. A taxa de 2% ao mês durante 3 meses. Vamos achar esses juros aqui? Os juros 2 vai ser 600 vezes 2 vezes 3 sobre 100 show, corta os dois zeros, o juros dois vai ser 6 vezes 2, 12, 36, beleza? Logo, o juros total aqui, galera, é 24 mais 36, que dá 60. Esse é o juros total da opção 2, tá? Rende mais, tá bom? Agora vamos lá ver qual é a opção correta. Vou analisar, letra A. A opção 2... Renderia pouco mais que R$11,00 em relação à opção 1. Cara, a opção 2 ela rende mais, né? Pouco mais que R$11,00. Tá certo. Então, gabarito é a letra A. Por quê? Vamos botar que aqui é. fosse fosse R$49,00. R$60,00 menos R$49,00 daria os R$11,00. Só que ela rende um pouco mais, né? Porque não é R$49,00. Então, gabarito é a letra A. Por que a letra B tá errada? A opção 1 renderia pouco mais que R$11,00. Não, a opção 1 rende menos. A opção 2 renderia pouco mais que 5,50. Não, é muito maior, né? A opção 1 um renderia pouco mais que 5,50 em relação a 2. Não. A opção 1 um tem o mesmo rendimento que a 2. Não. Então, gabarito, letra A. Ah, Marco Vira Vitória. Questão mais trabalhosa, né? Eu achei mais trabalhosa aí. Da minha parte, pelo menos. Tá? Tamo junto? Então, ó, Marcão tá voltando. Daqui a pouco eu falto para fazer a minha última. Valeu? Tamo junto. Voltamos. Olha aí a próxima questão. Vamos lá, e você já sabe, né? Método MPP, ó, sublinhar para interpretar. Método 250 neles. Essa daqui era uma questão já esperada, né? O número de permutações da palavra assistente. É, então, questãozinha né, de análise combinatória sobre permutação. Permutação. Para resolver. Aí tem que usar a fórmula. Tem que usar a fórmula da permutação. Aí não tem jeito. Não vou ficar aqui de lenga-lenga, não. Então, permutação né, com repetição vai ser T fatorial sobre R fatorial sobre R1 fatorial sobre R2 fatorial e assim sucessivamente. Então, o que, que seria o T? O T... Seria o total de letras. Então, a primeira coisa eu tenho que encontrar aqui o total de letras. Ó. Quantas letras tem a palavra assistente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vai ser 10 fatorial dividido pelas repetições. Né? Aí eu vou olhar aqui ó, as repetições. Quantas vezes a letra S aparece? 1, 2, 3. Então eu tenho que dividir por 3 fatorial. Tem mais alguma letra se repetindo? Tem a letra T. Ela aparece duas vezes, então tem que colocar aqui 2 fatorial. Tem mais alguma letra se repetindo? Tem a letra E. Ela aparece também duas vezes. Então eu tenho que dividir por 2 fatorial. Aí é quantinha de padaria, né? Aí é tá em dia com a matemática. Então 10 fatorial é 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3 fatorial, dividido por 3 fatorial, vezes 2 fatorial, vezes 2 fatorial. Aí o tio Marcão vai passar o serol aqui, né? Vou passar o serol aqui, ó. Pou, pou. 2 fatorial é 2, tá? 2 fatorial é 2. Então, aqui é como se fosse 2 vezes 2, né? Coincide. 2 vezes 2. Só que 2 vezes 2 vai dar 4. Então, aqui, ó. Pô, pô, pô. Olha lá, matei. Agora, é só multiplicar, ó. Né? Aqui vai dar 720. E aqui, né, vai dar 210. Aí você multiplica 720 vezes 210. Essa continha aí vai dar 151 e 200. 151 e 200. Olhando ali, gabarito letra B. Marco o V da vitória. E vai ser feliz. Então essa daí, cara, você não podia errar na prova. Porque já era uma questão esperada. Beleza? O Renatão tá voltando aí para arrebentar com vocês. Opa, chegamos aí a minha última questão, estamos na reta final, penúltima questão da prova. Vamos ver. Ó. Método 250, sublinhar para interpretar. Vem comigo. Ó. Escolhe-se ao acaso um número no conjunto 1001, 1003 a 1052 a probabilidade desse número não ser um múltiplo de 4 é ai meu deus como é que eu vou fazer isso galera probabilidade tá técnica R diz o que para gente galera técnica R probabilidade o que que a gente faz na probabilidade faz o que eu quero sobre o total né isso daí é caso geral não tem o E é só um número né então é caso geral Caso geral, é o quê? Primeira coisa que você precisa saber, família. Você precisa saber que probabilidade, tá? Probabilidade é igual ao que eu quero sobre o total. Então vamos lá. Primeira coisa, sabendo disso. Você quer a probabilidade do cara não ser múltiplo de 4. Ai meu Deus, quantos não são múltiplos de 4 ali, Renato? De 1.001 a 1.052. Galera, olha só. Para você achar, primeira coisa, tem que achar quantos não são. É muito mais fácil você achar os que são múltiplos de 4 e diminuir do total. Então sempre faça isso, tá? Acha os que são e diminui do total, tá bom? O total, então a primeira coisa que eu vou fazer aqui é achar o total de números, tá? O total de números, existem várias maneiras de você achar, Beleza? Mas aqui, é, de 1.001 a 1.052, você tem 52 números. Como é que eu faço essa conta, Renato? O total de números são 52. Como é que eu faço essa conta, Renato? O último menos o primeiro mais um, Tá bom? Você vai ver que são 51. 52, no caso. Beleza? Show de bola. Agora, eu vou achar quantos são múltiplos de 4. Para achar quantos são múltiplos de 4, você vai pegar essa sequência aqui, ó. 1001. Até 1052. Show? Cara, como assim? Você quer 1001, 1002? Você vai dividir por 4? Um dos critérios de visibilidade por quatro é você olhar sempre para os dois últimos. Então, você pode calcular para achar, no caso dos múltiplos de quatro, tá? Você pode fazer como fosse de 1 a 52. Que aí vai facilitar a nossa vida. Por quê? Para você achar os números, os múltiplos de quatro. Sempre você vai pegar de 1 um até qualquer número, você pega o 52 e divide por 4. Pega só o último e divide por 4. Que ele vai dar a resposta já. Aqui vai dar 1, resto 1, 12, 13. Ou seja, são 13 múltiplos de 4. Então, de 1.001 a 1.052, eu tenho 13 múltiplos de 4. Show de bola? Pegou esses bisus que eu te dei? Renato, beleza, eu adorei, né? Mas se eu não soubesse, se eu não soubesse disso, desse bizu, Renato, não tivesse aqui, o que, que eu faria? Para achar os múltiplos de 4, você ia pegar 1.001, dividir por 4 e olhar para o quociente. O quociente é isso aqui. Depois você pegaria 1052, dividiria por 4 e olhar o quociente. E aí você iria subtrair os dois. Beleza? Ia dar 13 também. Mas nesse caso, como é 1.000, você pega só os dois últimos, pelo critério de divisibilidade por 4, né? Você consegue matar mais rápido. Beleza? Nesse caso do 4. Mas o jeito é esse que eu te falei: de pegar o último, dividir por 4, pegar o quociente, pegar o primeiro, dividir por 4, pegar o quociente. Tá bom? Agora vamos lá. Eu quero a probabilidade do número não ser múltiplo de 4, né? Cara, o cara não ser múltiplo de 4, eu vou pegar o total, que é 52, menos aqueles que são múltiplos de 4. E como probabilidade é o que eu quero sobre o total, então vai ficar 52 menos 13 sobre 52, beleza? 52 menos 13, galera, isso daí vai dar 39 sobre 52, beleza? Aí eu vou dividir aqui, galera, em cima e embaixo por 13, tá? Já vai direto, 13 divide. Isso daí vai dar 3 quartos, tá? Você vai testando aí o número de simplificação, 3 quartos, maravilha? Gabarito, letra A. Fechei aqui minha participação, foi um prazer. Ainda tem a última questão, que é outra questão polêmica e passível de anulação aí da própria, da banca, beleza? Pra gente cair dentro. Então, não perde, vê aí, o Marcão vai falar até para você conseguir embasar ainda mais a sua argumentação aí. Valeu, família? Tamo junto, um grande beijo. Vem que o Marcão tá doido para falar com vocês dessa questão. Um abraço. Próxima questão. É isso aí, questão 50, né? A última questão da nossa prova. Então vamos lá, para cima deles, ó. Sublinhar para interpretar. Ó. Método 250 neles, ó. Miguel, vamos lá. Miguel é assistente de alunos. Que é assistente de alunos foi convidado por um docente para auxiliá-lo na realização de um processo seletivo para a concessão de bolsas de estudo para estudantes de um determinado curso de graduação da UFRJ. Para a participação consoante as regras desse processo, é fundamental que o candidato dissente esteja com a matrícula ativa e tenha coeficiente de rendimento acumulado CRA maior ou igual a 7. Concluído o período de inscrição, esse docente acessou o sistema para conferir se todos os candidatos inscritos atendiam os dois requisitos. Após certificar que todos os estudantes participantes da seleção estavam com a matrícula ativa, esse docente fez o download dos históricos, dos candidatos, a fim de obter os dados relacionados, relacionados do CRA e verificar o atendimento desse segundo requisito, cabendo a Miguel coletar e apresentar esses dados. Utilizando o recurso da informática, o assistente de alunos construiu a tabela a seguir. Aí todo mundo está vendo a tabelinha aí, né? Analisando estatisticamente os dados apresentados, é correto afirmar que trata-se de uma tabela. Então, é uma questão de estatística, né? Uma questão de estatística que envolve aí, né? O assunto tabelas, né? Você vai analisar aí uma tabela. Na verdade uma questãozinha básica né de estatística né, que envolve até alguns conceitos né Vou botar aqui questão de estatística que envolve conceitos porque aqui você tem que saber o conceito né de tabela primitiva e de rol tem que saber aqui calcular né a média a mediana né tem que saber aqui a moda então envolve né podemos dizer que o aluno teria que saber aqui alguns conceitos primeiro conceito é diferenciar tabela primitiva de rol. Então, analisando aqui, o né, que, que seria um rol? O rol seria você colocar os dados dessa tabela em ordem crescente ou decrescente. Tabela primitiva seria os dados desorganizados. Né? O nome já é bem intuitivo, primitivo. Então, os dados né, seriam desorganizados. Olhando aqui, ó. Ele estabeleceu aqui um ROL 7, 7,1, 7,2, 7,4, 7,5, né? 7,6. Olha lá, tá indo do menor para o maior. Só que esse ROL dele tá furado, né? O cara deu mole aqui no final. Ó. Esse ROL tá furado por causa desse 9 aqui, né? ali teria que ser um outro valor 9,4, 9,5 então por causa dessa, dessa última informação aqui né, o rol está furado né? então infelizmente o rol está furado então se não é um rol e se não é uma tabela primitiva essa questão na minha opinião ela já teria que ser anulada de cara ela já teria que ser opa deu chabum aqui ela já teria que ser anulada. Tá legal? Depois eu vou formalizar aqui o recurso e vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês. Tá? Então, essa questão já teria que ser anulada. Mas vamos supor, né? vamos ignorar isso daqui. Né? Vamos ignorar isso daqui. Vamos seguir com a questão. Vamos pensar que é um rol. Né? Vamos lá. Então, se é um rol, primitiva não é, primitiva não é. Aí vamos lá, em relação à moda, é? Né? Ela é multimodal ou bimodal? Pô, ela é multimodal, porque tem mais de duas modas, ó. O 75, ó, ele aparece três vezes. O 76 75, 7,5 aparece três vezes, o 7,6 aparece três vezes. O 8,2 Aparece três vezes, o 8,4 aparece também três vezes. Então, passou de duas, ele é multimodal. Então, eu já, né, tiraria aqui a letra C. Então, com certeza é a letra né? Ou é a letra A ou é a letra E, né? Que envolve o cálculo de mediana. Como é que a gente encontra a mediana? Né? Aqui nessa tabela é uma tabela 8 por 3. Então eu já sei. É né? uma tabela 8 por 3. Eu já sei que aqui dentro tem 24 elementos. Então, eu tenho aí 24 elementos na minha tabela. Né? Então tem uma quantidade par. Porque isso influencia no cálculo da mediana. Tá? Deixa até eu aparecer aqui para você. É. É de ordem par ou de ordem ímpar? Porque quando é de ordem ímpar, a mediana é o elemento central. Porque o que é mediana? É o termo, né? É o elemento que separa né? os 50% maiores dos 50% menores. É, então, quando ela é de ordem ímpar, quantidade ímpar, é exatamente o cara que está no meio. Aí eu vou usar a regra da mão. Ó. Se eu tenho cinco elementos, ó, cinco elementos, vai ter apenas um cara aqui no meio. Ó. Então, a mediana seria o terceiro, né? Seria o terceiro cara. Ó, é o cara que está aqui no meio. Ó, três elementos, né? Ímpar. Então, vai ter apenas um no meio. Nesse caso aqui, seria o segundo, né? Agora, quando ela é de ordem par, quando ela é de ordem par, temos dois elementos no meio. Aí, a mediana será dada pela média dos centrais, É, né? Por exemplo, quatro elementos, ó. Eu tenho dois no meio. Ó, a mediana seria dada pela média do segundo com o terceiro. Ó. Quatro, segundo com o terceiro, vai seguir uma lógica. 10. Ó. ó, eu tenho dois no meio. Então a mediana seria a média dos centrais. Quem seriam os centrais agora? Ó, quando eu tenho quatro é o segundo e o terceiro. Quando eu tenho 10. ó. Vai ser quem? O quinto e o sexto. Então, segue uma lógica. né Se eu tivesse dois elementos, né? seria o sexto e o sétimo. E assim sucessivamente. Então, como eu tenho 24 elementos, a mediana seria a média. Seria a dada. Né? A mediana. A mediana. Seria dada pelo décimo segundo, pela média do décimo segundo e do décimo terceiro. Aí eu vou contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 9, 10, 11, 12, 13. Então seria 7,8 mais 7,9 divididos por 2. Isso daí vai dar 15,7 divididos por 2, que vai dar 9,85. Deixa eu até fazer essa continha aqui de novo. 7,8 mais 7,9, 15,7 divididos por 2, 7,85. Tá? 7,85. Deixa eu corrigir aqui, que esse 7 parece um 9. <laughs> 7. 7,85. Então, esse seria o valor da mediana. Então, com certeza o gabarito né, vai ser a letra E. Ele vai colocar como letra E. Só que essa questão tem que ser anulada. Por quê? Né, a moda, ok? A mediana. Ok. Dando chabu na caneta. A mediana. A mediana. Ok. Agora, ROL ou tabela primitiva? ROL né? ou tabela primitiva? Não tem como saber. Né? Por porque Tabela primitiva não é. Né? E o ROL também não. Então, nenhuma das duas. Então, a questão tem que ser anulada. Ele errou aqui no ROL. Ele errou nesse último elemento. Tá legal? Então, eu vou formalizar aqui o recurso para vocês né, dessa questão e vou deixar aqui na descrição do vídeo. Legal? Então é isso aí, família. Finalizamos aqui a correção, tá? E agora eu vou falar do nosso curso né, para você que vai estudar. Né? Ah, vou fazer o próximo concurso porque quero entrar para o FRJ. Então esse é o curso, né? Esse é o curso que você precisa para você detonar. Na prova de matemática e de raciocínio lógico. Então tá aqui: ó. você vai levar um curso de matemática básica, um curso de raciocínio lógico, suporte tira dúvida do aluno, e mais quatro bônus. Por isso que nós aprovamos. Você não está sozinho, você tem um suporte dentro do site. Você gritou, a gente aparece. E além do suporte, tem um chat. Se tiver alguma coisa ali. Que não está funcionando, não está conseguindo baixar. Você entra em contato com a gente pelo chat. Né? E mais quatro bônus: ó. você vai levar um e-book com 210 questões, cronograma de estudos para você ter um GPS dentro do curso, três simulados e mais seis meses de acesso. Então, se a gente for somar tudo isso, continha né, de padaria. O valor do curso sairia por mais de mil reais. Mas hoje você vai levar tudo isso por 12 de 3066. Legal? Claro. Claro, esse é o valor hoje que a gente está gravando o vídeo, tá? Dia 5 né, de setembro de 2023. Mas esse valor pode mudar. Então já corre lá, compra seu curso e já comece a estudar, porque a antecipação. Vai fazer toda a diferença. Se você tiver alguma dúvida em relação ao curso, aqui na descrição do vídeo colocamos né, as nossas redes sociais, né, o telefone né, dos nossos colaboradores. Então é só você adicionar e entrar em contato aí com a galera. Beleza? Finalizamos aqui mais uma correção. Muito obrigado aí pela presença de todos e para cima deles. Insista, persista e não desista. Matemática é o que? Para passar. Valeu, família. Tamo junto. Abraço.